Hi, hi! Hoje estamos aqui para contar um pouquinho mais dessa semana que nós teve, bem corrida, né, amiga? A gente fez uma divulgação aí na praça, foi super bacana. Tivemos o sobrinho da Nanda, o Deck Harry, aquele mágico incrível que vocês já viram no bingo do gatinho. Foi bastante divertido e a Monca brincou bastante, né, Monca? Sim, vamos recapitular um pouquinho o que aconteceu essa semana. Domingo passado, dia 23, a gente esteve no Cruzeiro Anime Fest. Foi bem da hora, a gente encontrou muita gente legal e conhecemos muita gente da hora também. Tipo, nós passamos o dia todo lá praticamente. Então, para nós foi muito divertido, cansativo, aquelas coisas que acontecem mesmo. Muito Mas compensou gostoso, né? super, entendeu? Recomendo vocês verem a nossa página para dar uma olhadinha nas fotos e também para as pessoas que queriam conhecer, vai estar disponível já. Então, para quem não viu as coisas, dá uma passadinha no nosso canal, vai deixar o link aqui para vocês acompanharem as coisas. Foi muito legal, muito divertido. Então, muito obrigada ao pessoal que fez e convidou nós para Manda um beijo pro Jack. Hoje você me mandou um beijo pro Jack. mandei o um beijo para Jack, Já mandou? mandou outro, então. Parabéns, Rafa, pelo exemplo. O Rafa e todos os outros organizadores. Parabéns pro Rafa e todos os colaboradores dele. Tinha ótimas sangues também, né? Agora vou falar do que ocorreu na corrida no sábado. Na quarta-feira a gente foi bem convocado para participar de uma divulgação do Animagia que vai acontecer no próximo domingo. Aí foi combinado no sábado, entre umas 10h30 a 1h da tarde. Nós, como é um dia um pouquinho corrido para nós, sábado é bem complicado, mas a gente deu um jeitinho de poder aparecer. Segurar uma ponta, né? Aí, no caso, a gente apareceu, eu cheguei lá pelo menos umas 15 para as 11, eu acho, umas 11 horas pelo menos, já estaria no lugar. Passei na T para buscar ela também, para ser lá e tal. E ficamos mais ou menos desse horário até umas 2, 2 e pouco. Puta que pariu. Então, do ocorrido do sábado foi o seguinte, a gente apareceu, né? A gente tentou se arrumar e tal. E não teve nada. Ai, vou dar um segredo. As meninas que a gente estava achando um barro você perguntar se você era uma boneca. Obrigada. Então, estamos aqui para pedir uma desculpa para os amigos que apareceram lá e talvez Mais não tarde, encontraram né? a gente no horário que a gente falou, porque a gente realmente não teve um ponto fixo. E nem o que dizer, entendeu? Porque ficamos sem material, então não tinha como chegar nas pessoas. Então a gente não ficou abertamente no lugar. Então eu peço desculpas mesmo, o pessoal que foi tentou encontrar a gente e realmente né, ficou um pouquinho escondido, mais perto Ai, como é que é o programa? Mais perto lá do palco, lá que tem, Depois então. vamos para Paris. Vai ter o canal falar um Mas aí a pouquinho. gente gravou um pouquinho para vocês, para quem não conhece o lugar ainda. Eu acho que mandei umas fotos para uma pessoa só à noite. Aí, mas Tá quem não super conhece de bom dia, eu acho que tá visitar, né? muito legal. E tava um dia nublado também, tal, não tava solzão, a gente não ficou injuriado, nem nada do tipo. Então é só isso mesmo. Agradecer um pouco da banca que deixou a gente lá se arrumar. Banca Ah, maravilhosa, é! gente. Um beijão pro pessoal da turma da Banca Zapa, lá no centro. Eles são bem simpáticos, deixaram a gente se trocar, deixaram a gente terminar se arrumar lá. Então, um beijo muito carinhoso para vocês. Vocês são muito simpáticos. Gente, para quem não sabe, essa semana é dia de evento muito especial. Posso contar? Eu vou Conta. contar. É aniversário da Bitty! É tipo, só não sei o dia. Ai, tem uma coisa aqui pra todo mundo ver. Onde você vai, maluca? Ai, meu aqui, ó. Ai, como Ai, chamou que abrir? vergonha. Meu Deus. Cadê o zíper dessa mochila? Espero que você goste. Espero que o público ache incrível. O que será dentro desse aqui? É uma caixa que é o Alibor, que eu preparei com muito carinho. Aqui dentro tem umas criaturas selvagens, perigosas, até demônios. Bem kawaii, bem feliz. Tem até uma cerejeira. Tem florzinha aí. Será que ela vai saber abrir? O que será que tem dentro?
mentira! Abre de pouquinho em pouquinho, do menor do maior, a gente está acostumada. Não tô acreditando nisso, né? Ai, foi isso, tem que ficar tudo em ordem, mesmo que o tempo difícil. Porca, retira. Bate de dentro. Gente, qual que é o meu desafio? Ah, tem chocolate aqui! É chocolate! Ela adora chocolate, gente! E eu gostaria de uma casa super rosinha, cara de cerejeira, bem oriental. Mano, que isso, velho? Foi difícil, mas aqui, ó, tem mais, tem interesse. Tá bom, não sei como é. Tá bom. Uma chácara. Minha cara. Ai, gente, que lindo. Tomara que seja um pedido. Ai, tô entrando toda. Com o Sássio. Com o Sássio. Muito lindo. Olha que coisa. Direto do Japão. Gente, tô sem palavras. Poxa, Fê. Ai, meu Deus. Espero que ela entenda a referência, a indireta, para o pessoal que fez o futuro. Aceito tudo, gente. Ai, meu Deus. Ai, Deus. Você também não falou nada. Eu adoro enganar essa menina, é tão fácil. É tipo, sei lá, o Guilherme do Herve. Tá. E olha o que tá aqui. Vem no futuro. Ah. Super raro vir pra cá, raridade. Raridade! Meu Deus do céu, gente! Ai, me enganou direitinho! Ela mandou mensagem, eu falei, ai, não vou dar nada, até vai ter, que não sei o que, vou dar teta de negra. Eu falei, vai, teta de negra! Oh, gente! Eu tô apaixonada! Eu me chamo vaca, se adora! Já é super difícil, né? Muito difícil! Você reservou, não é possível! Não, eu estou. Uma gente bem sucedida, eu tenho que estar separada. Vai ler, mostra um pouco. É, mas eu gosto pra nós. Será que ela sabe ler? Ai, gente, eu vou ler mesmo? Espero que ela saiba até me ofendir, porque eu fiz até caindo na carta. Gente, que cartinha mais calma, não é que dessa vez está bem iluminado aqui? Ah, não, eu vou ler. Boa? Lógico, vai ler, todo mundo quer saber. Olha lá, ela ficou sem medo. Tá. Lorena, 29 de abril de 2017. É a data de hoje, gente. Tá bom. Vim ao meio desta. Ela não sabe ler ou tá bom. Vim ao meio desta carta e dar os parabéns e votos de muito carinho a você, que é uma pessoa incrível, especial e muitíssimo talentosa. Com toda sua inteligência e dedicação, creio que irá longe nessa vida. Sou muito feliz de ter você como amiga, te ajudar, te florescer. Mas você é como uma flor aqui. Uma flor rara desse. Tava com família aí, gente. Mas você é como uma flor, mais uma flor rara desse brigueiro que vive só uma verdadeira cerejeira que tem seu grande de valor. Não só bela, mas sim, sabe? Que tem seu grande valor na verdade espiritual. Claro que toda flor tem seu espinho. E você é muito chata e irritante, às vezes até chega ao modo Yandere. Ai, é muito difícil esse modo Yandere. Mas sei que você também me ajuda a demonstrar todo o meu potencial. Por isso sou inteiramente grata. Mas eu o quê? Acabei de dizer que você é chata, moto. Perigosa como Yandere. E tem um dia
que é tão ruim que não merece estar presente. Se dá presente no camarim. Ah, eu não seria, né? Daí, eu respondo, mas você tem qualidades que cobrem tudo isso. Sim, sou verdadeira amiga, que se for necessário, enfrentaria uma guerra enorme com Roma, sempre te defendo o que é correto. Sempre pensando em defender nossos amigos, sem ter medo de virar à sua frente. Por isso, mais do que nunca, espero que tenha gostado dessa carta de calagem. Imagina, ele já não merece ser de vez em quando. Ai, mas eu, tipo, você tem que elaborar esse call report com mais delicado e simbólico, que tem tudo isso aqui que reflete ela, simplesmente. Que você viu que foi eu mesmo que fez, porque tipo, até eu. Então, comemoração, mas como é que você vai fazer? Você tá lá, que a gente adora que você tá lá. Ai, eu vou pegar, tá? Será que nem pula, chega? Yeah.